inscreve aqui no canal, depois você clica em gostei aqui embaixo, depois você ouve as outras músicas, certo? Lacrou? Tamo junto. Ouve essa que essa aí é foda. É o bicho. Murilo Azevedo, terror de São Paulo, não tem jeito. Tá, Mecca tá suave, tá de boa, tá tranquilo. Todo dia na sua gíria nova na comunidade. Ela só faz um bagulho, expõe ela pro mundo. Hoje eu tô pelas partes de lá, mal tempão que eu não brato na pista. Faz o contato com o mano do book, manda ele separar as novinhas. Porque eu vou atravessar Brasil, parar na favela, tirar meu estresse. Porque eu vou atravessar Brasil, parar na favela, tirar meu estresse. Dá um papo, DJ. Como é que tá a baixada? Tá Mecca. É visão lá da norte, tá Mecca. É visão lá da sul, tá Mecca. Como é que tá a zona oeste, tá Mecca. É visão lá da leste, tá Mecca. Mecca, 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 Mecca. Hoje eu tô pelas barras de lá, mal tempão que eu não brato na pista. Faz um contato com o mano do book, manda ele separar novinha. Porque eu vou atravessar Brasil, para na favela tirar meu estresse. Porque eu vou atravessar Brasil, para na favela tirar meu estresse. Dá um papo, DJ. Como é que tá a baixada? Tá Mecca. É visão lá da norte, tá Mecca. É visão lá da sul, tá Mecca. Como é que tá a zona oeste, tá Mecca. É visão lá da leste, tá Mecca. Mecca, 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 Mecca. Como é que tá a baixada? Tá Mecca. É visão lá da norte, tá Mecca. É visão lá da sul, tá Mecca. Como é que tá a zona oeste, tá Mecca. É visão lá da leste, tá Mecca. Mecca, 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 Mecca. Tá, Mecca tá suave, tá de boa, tá tranquilo. Todo dia na sua gíria nova na comunidade. Ela só faz um bagulho, expõe ela pro mundo. Hoje eu tô pelas partes de lá, mal tempão que eu não brato na pista. Faz o contato com o mano do book, manda ele separar as novinhas. Porque eu vou atravessar Brasil, parar na favela, tirar meu estresse. Porque eu vou atravessar Brasil, parar na favela, tirar meu estresse. Dá um papo, DJ. Como é que tá a baixada? Tá Mecca. É visão lá da norte, tá Mecca. É visão lá da sul, tá Mecca. Como é que tá a zona oeste, tá Mecca. É visão lá da leste, tá Mecca. Mecca, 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 Mecca. Hoje eu tô pelas barras de lá, mal tempão que eu não brato na pista. Faz o contato com o mano do book, manda ele separar novinha. Porque eu vou atravessar Brasil, para na favela tirar meu estresse. Porque eu vou atravessar Brasil, para na favela tirar meu estresse. Dá um papo, DJ. Como é que tá a baixada? Tá Mecca. É visão lá da norte, tá Mecca. É visão lá da sul, tá Mecca. Como é que tá a zona oeste, tá Mecca. É visão lá da leste, tá Mecca. Mecca, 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 Mecca. Como é que tá a baixada? Tá Mecca. É visão lá da norte, tá Mecca. É visão lá da sul, tá Mecca. Como é que tá a zona oeste, tá Mecca. É visão lá da leste, tá Mecca. Mecca, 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 Mecca. Tudo.